Livrinho do Theo. Esse daqui já na capa já vem uma atividade onde a criança vai brincar num labirinto, né? Aí ela já vai ter a atividade de abrir e fechar o tic-tac. Aí aqui as instruções, né? O tênis para amarrar e desamarrar. Aqui nós temos a pizza, onde tem o número 1, número 2, número 3. E a criança vai soltar daqui e vai colocar na pizza. Aí nós temos aqui a aquarela com as cores e os lápis de cor com as bolinhas. A criança vai destacar as bolinhas e vai colocar na aquarela. Aí vira aqui, né, que tem a árvore de maçã, que a criança vai guardar e depois vai colocar. Daqui é uma atividade nova em que a criança vai pegar a canetinha e vai pintar, depois passa um pano com álcool que tira toda a canetinha. Aqui são as formas geométricas também, a criança solta e coloca. Isso daqui para aprender a abotoar e desabotoar, onde a criança vai soltar e ela vai poder tirar esse daqui e brincar aqui também, tá? Aqui é uma pista de corrida, aqui é só para uma criança se divertir mesmo, né? Poder brincar, saber que, né, que tem as placas de segue, curva e proibido virar um carrinho. O jogo da velha, com as pecinhas que soltam também. Aqui é a máquina de lavar, né? Que tira as meinhas daqui, ó, e coloca aqui para dentro da máquina. Uma atividade, né, simples para uma criança aí, de cores, de colar e descolar. Aqui é o guarda-roupa com as roupinhas. E aqui está o menininho, ele está dormindo. Aí você pode trocar a roupinha dele, abrir o guarda-roupa, colocar o pijaminha. Aí tem a bota, a espada. Também é uma atividade para criança. E o celular, onde tem a numeração 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Onde a criança vai colar aqui, né? Uma atividade de números. E aqui o meu ateliê, Ateliê Criando Ideias, Estela Junqueira. Obrigada.